É o seguinte, eu sempre falei para vocês que tilápia no Caxias é tilápia de qualidade. Tô aqui comigo, Romias, hoje. Ó, e não quer vir não, moço. Quer vir não. Vamos ver se a gente dá sorte de tirar ela. Ó, a tomada de linha. Varinha de 5 a 10 libras. Tá aí, ó. Não quer vir não. Vamos ver o tamanho desse trem aí. Tá chegando. Tá chegando. Pode dar o passaguá aqui pra mim, parceiro. Tá chegando. Tá chegando. É bruta. É bruta. Vou mostrar pra vocês já. É bruta. Tá no passaguá. Vou mostrar pra vocês o tamanho dessa criança. Cara, olha o tamanho. É Caxias, irmão. É Caxias. É lugar de rendalho grande. Eu falo pra vocês. Eu falo pra vocês. Vou pegar o alicate e já mostro aí. É o seguinte. Cigarro CL na boca. Olha o tamanho dessa rendalha. Encheu a tela. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. 40. Isso é rendalha do Caxias. Vem embora. 40. Bem medidinha. Foi embora. Foi embora, foi embora, foi embora, foi embora.